seu nome, que eu fique sempre firme na rocha. Guerreiro é guerreiro, lutador é lutador, covarde é covarde, perdedor é perdedor. O mundo é... Salve. Jogando mal, Frickson Erazo, esse é Queninha. Levantou pro Fabrício Carvalho, olha o gol! Gol! É! Da Cabofriense! Fabrício Carvalho! Recebeu a sua única boa bola no jogo. O artilheiro dominou com técnica. Fabrício Carvalho, vamos... Firmeza na rocha e pé no Redentor. Sou mesmo um sofredor pra entender a dor do outro sofredor. Fecha na mão de Deus e confia no Senhor. Não desanima não, pois Jesus já tá vindo. Ela vai passando em velocidade lá pelo lado direito. Bola pra ele. Fabrício Carvalho espera essa bola no meio. Olha o cruzamento, Fabrício Carvalho! Gol! Fabrício Carvalho, e ele cruzou todo o campo, ele cruza todo o campo para ir comemorar com os jogadores. Não, o árbitro precisa se sinalizar, acho que é o Fabrício, gente. É o Fabrício mesmo, olha ali com a camisa 9, Fábio no centro do gol. Fabrício Carvalho bateu, Fabrício Carvalho faz o segundo gol dele no Campeonato Mineiro 2013. E um gol muito importante para o Araxá. Fábio de um lado, bola do outro. Fabrício Carvalho, 23 minutos. Para a descida do Felipe. Olha o cruzamento para o Fabrício Carvalho de primeira. Gol! Fabrício Carvalho, entre os dois zagueiros do Vasco. Pisco o título, olha como chega ali o time do Araxá. A chance do gol! O Fabrício Carvalho pegou a sobra, mandou no cantinho do Neneca. A bola... Numa jogada de Rafael Ipuan para Fabrício Carvalho, o time abriu o placar. Jesus já tá vindo, quem plantou chorando vai colher sorrindo. Colher sorrindo, eu vou, eu vou. Felipe Bastos. Tá de volta no jogo em condição legal, Fabrício Carvalho. Eberson pelo meio, olha o cruzamento de primeira pra fora. O Cruzeiro vira a partida. Evandro com Fabrício Carvalho, girou bem, caiu e o pênalti! Penalidade máxima para o Araxá. Em azul chega ali apertando na marcação, Leandro recebe mais atrás, tenta o levantamento. Fabrício Carvalho dominou, no bate e rebate, a bola ainda com ele, olha o chute de fora! Acompanha ali o Silvano, o Leandro vai levando pelo meio, Leandro para o Fabrício Carvalho, deixou passar para o Queninha, bateu, colocado o jogo! Liga. Arbitragem deu condição legal, acabou Friense, olha o passe mais atrás, chegou com perigo, Martins Silva! Fabrício Carvalho, funcionou a dupla de ataque da Cabofriense. O assistente, o Diogo Carvalho, deu a condição legal do Bruno Veiga. Fez o... Fabrício, bom toque no meio. Olha o Queninha. A devolução. Eberson, cara a cara. Olha o segundo. Gol!
2 contra 2, olha o Fabiano, jogou no meio com o Fabrício. Do outro lado tem opção, é o Bruno. Atenção, Bruno, bateu firme. Toque, o árbitro entendeu que a bola bateu no braço do jogador Oswaldir e que não houve intenção dele. E passe do Fabrício Carvalho. Na direita com o Breitner, tem velocidade. O Fabiano está na grande área. É para ele. Passou do Fabiano. Contra-ataque do Marachá com o Breitner. Baixinho, rápido. Fabrício Carvalho pegou de longe. Pegou. E a bola saiu. Mas houve desvio, hein? Por isso que... Foi um dos 19 reforços contratados. Luciana. Vamos ver aí o Fabrício Carvalho batendo pro gol. Dirley salvou. Os covardes desistem, os guerreiros não. A vida é simples, mas é dura e não admite falha. Não assusta, não, não foge da batalha. Olha o problema no olho, cai pra dentro e encara. Eu sei bem o que eu falo, eu sei bem o que eu digo. O mundão é cruel e não foi bom comigo. Eu mato um leão por dia pra ficar vivo. Fabrício Carvalho tocou de cabeça, buscando ali o Evandro, que escorou outra vez com o Fabrício Carvalho. Inverteu lado, outro lado com o Michel Cury, que deixou a bola passar para o Fabiano. Aí o Queirinha para o Emerson. Consegue agora tocar bem a bola a equipe da Cabo Friense. Tem o Fabrício Carvalho pelo meio. Busca a tabela, foi para o chão e a falta do Luan. De dificuldades, cheguei nessa idade passando perreio. Várias vezes matei fome chupando gelo. Foi só pela misericórdia eterna do Senhor. Quantas vezes eu comia raspado congelador. Água com açúcar enganava o estômago. Pedia por favor pra andar de ônibus. Quanta humilhação nessa vida a gente passa. Rastejei no chão pra passar por baixo da catraca. Preto e pobre, mais um sofredor. Que sempre trabalhou e nunca roubou. Que sempre acreditou nas palavras do Redentor. Eu sou mais um lutador que nunca se entregou. Os anos passam... Acabou perdendo na sequência. Fabrício Carvalho. Bom lançamento na esquerda. Cabo Friense ataca com perigo. Lance, um drible. Vai, Moreno. Se diverte, né? Vamos ver o Fabrício Carvalho arriscando pro gol. O Felipe pegou. Não fica. Gabriel volta o jogo, mas o Fabrício Carvalho ia recuperando. Depois meteu até uma letra na bola aí. O Fabrício Carvalho. Lutador que nunca se entregou. Os anos passam e o tempo é rei. Olha pra mim, veja o milagre que meu Deus fez. Viva com coragem e não tema o fracasso. Você consegue ser também um homem de aço. Guerreiro é guerreiro, lutador é lutador. Covarde é covarde, perdedor é perdedor. O mundo é o ringue e você é o gladiador. Firmeza na rocha e fé no Redentor. Só mesmo um sofredor pra entender a dor do outro sofredor. Deixa na mão de Deus e confia no Senhor. Não desanima não, pois Jesus já tá vindo. Quem plantou chorando vai colher sorrindo. Não desanima não, pois Jesus já tá vindo. Quem plantou chorando vai colher sorrindo. Colher sorrindo eu vou, eu vou. Eu vou, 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 vou. Colher sorrindo eu vou. As armas, as minas, a jaqueta da vitrine que nunca foi minha. Os anos que passaram e não voltam mais. As alegrias que eu não tive ao lado dos meus pais. Os...